Eu farei um teste com os chumbos que eu aproveitei, derreti e fiz essa plaquetinha aqui. Esse teste que eu farei agora é 15 metros. Eu vou dar o tiro com um rifle aqui no próprio chumbo. Derreti numa latinha, aquelas latinhas de fazer empada. Coisa simples que todo mundo encontra aí em qualquer loja de R$1. A distância é essa aqui. Eu vou posicionar lá e mostro pra vocês. Olha aqui, ó. Olha o furo que faz. Ele não vara. Mas, meu, é muito louco. Ele funde com a força, o calor que ele vem, ele funde. Vira um chumbo só. Muito louco. Então, já sabem aí como que faz pra reaproveitar o chumbo. Beleza?